Kat fali bahia munisipi mana tutunin yang informasang konabar reklamante chefi familia walunulu resten sia iha munisipi mana tutu sehetan benefício ba subsidio suplemento remuneratorio COVID-19 fase daruak iha fulang novembro tinang idane. Informasang completo Francisco Ximenez, hala favor. Diretor Centro Solidar Social no Inclusão Município de Manatuto, Reinaldo Soares Sateden, dados beneficiários hidacne, retang on aprovação hoje Ministério Solidar Social no Inclusão, onde submete ba pagamento. Nian Hatutan, base ba relatório, dados reclamantes ba subsídio suplemento remuneratório COVID-19 e a Município de Manatuto, hamutuk atos hitorresing, mai bem maioria, la cumpri requisitos. Tuir dados reclamações hoje Município de Manatuto, baseava relatório hoje Centro Solidário Social Município Manatuto, por volta é uma atosito nem nulo resenjeto, mas que em momento pagamento vai fazer primeiro ninian, né? E da nema te relata, e depois dar o sirac, né? Reta aprovação, vai ir o al nulo resencia, né? Porque a tutama vai ir a segunda fase, vai pagamento reclamação, menina. Diretor Nerelata, tudo plano, processo pagamento para reclamante Sira, realiza e a segunda-feira semana, né? Maybe e adiantamento, baseba informação Rossi Nacional. Tu ir informação, leva que a minha reta Rossi Ministério, lolos, né? Ita processo pagamento, né? Ita halona, ia de 26 de outubro, Liuba. Maybe também ia relanço técnico balão, então. Muda fali mai ia ohin dia 16, mas depois de ohin da dia, mas ame update hela informação ho gabinete diretor geral nenia sede, será se ia na fati mudança. Reclamantes nebe retan aprovação ba pagamento segundo fase, maioria ho se suku lehat, posto administrativo na Tarbora, ho beneficiário chefe família o alunulu, enquanto restante, ho se posto administrativo Manatuto Vila, la clubar no soibada, Manatuto França Ximenez ba RTTL.